Vamos lá, que hoje é feriado, mas é importadora Três Elefantes, não tira folga. Nós temos um super kit no nosso Agora Premiado de hoje. Daqui, ó, 3307-3950, o telefone para contato, para você poder levar um super kit da importadora Três Elefantes. Aqui dentro tem lenço de papel, lenço umedecido para retirar a maquiagem, e tem também a maquiagem, é claro. Tem base, tem pó, tem blush, tem rímel, tem delineador para você fazer aquela make espetacular. Fica ligado, porque esse presente pode ser seu. Importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. 11 horas e 57 minutos, 11 e 58 agora. Você que está acompanhando a gente, daqui a pouquinho a gente vai fazer, para você que tem do outro lado, o sorteio da Importadora Três Elefantes. Vamos para Parintins de novo, diretor? Tem outro detalhe, tem outro destaque, calma, lá de Parintins. Maria do bairro. Tô calma, Gisiel. Toca, a pessoa adora isso, né? Ricardinho está para voltar aqui no Chicão. Ricardinho, onde está você? Eu tô com saudade, Ricardinho. Figueiredo. Olha, tá onde? Figueiredo. Foi o presidente Figueiredo. Tô dizendo aqui, hein? Foi o presidente Figueiredo. Ricardinho, deixa eu dizer uma coisa para você. Gisiel tá desprogramando toda a tua mesa. Te cuida, hein? Aí, mente. Vai voltar cheio de problema. Olha aí, ó, pequeno. Ele nem senta, que senão ele não alcança o botão. Ele fica o tempo todo em pé. Que é? Cadê? Olha, cadê a sirene? Solta aí a sirene, protótipo, solta. 11h58, a polícia prendeu dois homens e apreendeu um adolescente. Suspeitos de praticarem arrastões na zona norte da capital. Teve perseguição e o menor foi baleado na cabeça, mas não corre risco de morte. Quem vai trazer os detalhes pra gente aqui na tela é o Valdir Adriano. Valdir, que história é essa? Me conta. No carro usado pelos criminosos, as marcas do confronto com a polícia. Segundo meu filho, me ligou assustado e muito nervoso. Disse, pai, acabaram de me tomar o carro aqui na Cidade de Deus. Eu digo, como assim, meu filho? Aí ele falou, o usuário pediu o carro pelo 99, eu peguei dois caras, chegou aqui na Cidade de Deus, botaram a arma na minha cabeça, tomaram meu relógio, minha aliança e levaram o carro. A viatura também ficou danificada durante a perseguição. João Anderson Paulino de Carvalho e Otacílio Ferreira de Souza foram presos na tarde desta segunda-feira na Avenida Cristã, no Novo Israel. Depois de tomarem de assalto o carro da vítima, o grupo praticou vários arrastões na zona norte de Manaus, até que se depararam com a viatura da Polícia Militar. Houve perseguição e troca de tiros. Um dos bandidos foi baleado. Como ele estava com a arma para fora e apontando a arma para nós, só não houve outra forma senão revidar. Nós fizemos um disparo e eles perderam o controle do veículo, entraram no meio fio e perderam o controle e já foram sendo rendidos. Nós conseguimos render eles e fazer a detenção dos mesmos. O baleado é um adolescente de 16 anos. Ele estava com esta arma de brinquedo e apontou aos policiais durante a abordagem. Os dois homens detidos foram apresentados nesta delegacia da Zona Norte. Com eles, a polícia encontrou vários celulares roubados. O João Anderson e o Otacílio, que tudo indica, responderão pelos crimes de roubo circunstanciado, previsto aí no artigo 157 do Código Penal, parágrafo 2 e parágrafo 2A, e também pelo artigo 244B do Estatuto da Criança e do Adolescente, tendo em vista a participação do adolescente. Estamos aqui com a equipe do 6º DIP, né, para poder receber essas situações trazidas pela Polícia Militar e, de pronto, proceder a todas as medidas legais cabíveis para que a gente mande esses elementos para a jaula, que é o lugar deles. É pra jaula mesmo, tem que mandar, tem que ser preso. Não pode ficar solto, não pode ficar livre desse jeito, trazendo prejuízo. Olha o que fizeram com o carro do pobre do trabalhador. Agora o homem tá lá, tá trabalhando honestamente, chama o carro num aplicativo de transporte, que foi isso que o pai do proprietário do veículo contou aqui pra gente. E quando chega lá, é ladrão, não é passageiro? Porque tem passageiro e tem ladrão. Esses aqui são ladrões, não são passageiros. O outro tá vivo para poder ser preso, né? Para ser apreendido, ou melhor, porque é menor de idade, vai ser apreendido. E aí depois é que a justiça vai lidar com ele, daqui a pouco tá liberado, porque não tem prisão perpétua na nossa cidade. Vão roubar de novo, infelizmente. 12 horas e 1 minuto. Olha só essa história que eu vou contar para você que tem do outro lado. Muda essa música aí, Gisele. Tira essa música, muda essa música, porque essa história é inusitada. Uma mulher engatou a perna no gradil de um bueiro na tarde de ontem. Foi lá na Avenida Eduardo Ribeiro, no centro de Manaus. Ela teve que aguardar a chegada do corpo de bombeiros para poder ser retirada do local e ainda passou cerca de uma hora com a perna, olha aí, ó, desse jeito, com a perna presa no gradil que você está vendo aí. A grade estava quebrada,
A mulher andou, de repente estava ali distraída e acabou caindo com a perna aí dentro. Os bombeiros tiveram que abrir a estrutura para que a vítima fosse retirada sem ferimentos graves, graças a Deus. Que situação é essa, minha gente? Agora acabou de cair outra pessoa. Não acredito, não acredito. Não acredito. O Thiago está me dizendo que ele acabou de vir do centro, que estava hoje com a equipe lá, foi vendo como é que estava a movimentação no centro. E teve outra pessoa que caiu, vai tirar a surpresa ali do negócio. Sai daí, Rodrigo. Sai daí, sai daí, sai daí. Thiago, sai daí de trás. Thiago, que é o cinegrafista aqui da 3. Olha ali, ó. Thiago, que é o cinegrafista da 3, disse que acabou de cair outra pessoa no mesmo gradil. No mesmo gradil. Não, eles tiraram da perna dela e botaram a mesma no lugar. Tiraram ali da perna dela, foi isso, Thiago? Desengataram da perna dela e botaram a mesma tampa quebrada no lugar. A pessoa caiu de novo. Thiago tá dizendo que esse segundo quer ser artista. Thiago não, o Ivan tá dizendo. Mas olha só que constrangimento, né? O que que é uma situação mal cuidada ali no nosso centro da cidade? E também tem que levar em consideração, será que ela tava lá no telefone? Porque para cair assim, né, não prestou atenção, não viu e tudo. O que importa é que ela está bem, a mulher não se feriu, graças a Deus. E a prefeitura já respondeu dizendo que vai mudar a tampa e vai colocar um gradil com a estrutura intacta, né? E não assim com essa parte quebrada que engata realmente a perna da pessoa e fica ali presa, como a gente está vendo. Inusitado esse negócio, viu? Vou dizer uma coisa para você. 12 horas e 3 minutos. Você que está acompanhando o nosso programa da comunidade, continua ligado com a gente, se liga com a gente também pelo nosso WhatsApp. Pelo nosso Facebook, a gente está ligado ao vivo com você. Alô, todo mundo do Facebook e alô, todo mundo do nosso Portal em Tempo, que também está acompanhando aqui o nosso programa da comunidade ao vivo e a cores. Tá engraçado esse Gesiel, né? Daqui a pouquinho tem surpresa para você, porque hoje também é dia de Manaus Selvagem. E daqui a pouco a gente vai trazer destaque para você. Vamos para o rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, não. Música.